Vai pra ele acelerar, hein? Acelera aí, pô. Dá um ronquinho aí. Filha da puta. Dá um ronquinho aí. Tá louco? Camaro, só barulho. Corneta. Maior. Os escapamentos, essa porra. Olha lá o Lancer lá. Ô, acho que eu vou comprar um Lancer. Essa a saída dele não é top. O cara traciona demais, né? Vou ganhar na lota, vou comprar um. Vou ganhar na lota. Quantos cavalos tá um desse? O Lancer. É PDK isso aí, né? Ó. Troca as marchas rapidão. Olha! 8. Oi, passou devagarinho. Você viu, alguém? Ele freou antes. Passou só 114. Doente as coisas, né? Você viu, passou só 114.